O painelzinho da Saveiro G4, o parceiro para instalar, foi atrás das peças, né? Tirando o toca-saída do carro, aí eu notei que tinha um terra aqui, ó. Esse terra funciona para quê? Que o aparelhinho tá com ruído. Então os cabos é novo, se dá ruído, não é porque é o instalador, é por causa que os caras já fazem uma gambiarra, porque a saída aqui tá com problema. Beleza, irmão? Mais uma para hoje, ó. Outra G4, ó. Vocês falam de Charge Power, tá aí, ó. Fazer tudo, ó. Passando a fiação, ó. Frente dela. Segurar mesmo para tocar. Vamos lá dentro pra vocês verem. Painelzinho. Bateria zero que o dono comprou, ó. Aí. Painelzinho já pronto, ó. Bateria ali, ó, tudo pronto. Agora eu vou acabar de ligar ali para nós testar o som dela, né? O menino comprou o som usadinho e parece que tá tudo zero, tudo novinho. Muito top, é nóis. Comprou um bom carro, não quer ligar, ó. Entra em cima do menor, entra em cima do menor. Faz o fucker, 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 fucker. Entra em cima do menor, entra em cima do menor. Faz o fucker, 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 fucker. Pronto, ó, a Saveiro do Kai. Ontem eu instalei o som nela, ela não quis ir embora, deu um probleminha, mas hoje, ó. Juan Marques. Equipe Terremoto. Aí, ó. Saveirona brabo, ó.